Um pouco melhor as pessoas e o mundo. Fotografia para mim é um passaporte. Eu comecei como fotógrafo editorial de publicidade e, num certo momento, eu achei que os conhecimentos que eu tinha editoriais de moda e a técnica de publicidade, que se eu juntasse isso, eu poderia fazer alguma coisa diferente no mercado de novo. Quando você chega para fazer um casting com um fotógrafo e ele está te testando, você também está testando ele. Preciso sentir a confiança do fotógrafo em relação ao que ele está fazendo. As pessoas que decidem, que aceitam serem fotografadas por mim, acho que elas têm a certeza de que eles vão sair bem na foto. Só porque a foto foi difícil de fazer, isso não quer dizer que a foto é boa. Olá, eu sou o J.R. Duran e nesse curso de Educar eu vou dividir com vocês os conhecimentos que eu acho mais importantes para que vocês possam